configurações de inicialização e voltar para a versão anterior do Windows. E para sair, clique na seta do lado do nome Opções Avançadas. E clique para continuar, para iniciar o sistema normalmente, ou em desligar o computador. Gostou da dica? Deixe seu like e seu comentário, e até o próximo vídeo tutorial, fui! Olá, seja bem-vindo ao canal DGS Tutoriais. Visite o canal, inscreva-se. Tem vários vídeos de tutoriais e dicas, todos sábados. E marque essa opção, para receber os vídeos do canal, em suas notificações.